Meninas e meninos aqui do meu canal, concluída a calça, a videoaula da calça. Gente, ficou simplesmente maravilhosa. Olha essa perna. Que show! O gancho ficou perfeito. Olha o conjunto com o bustier, gente. Que lindo que ficou. Olha isso. Garanto que você vai arrasar na praia, na piscina. E como eu falei também, gente, aqui tem a opção de mandar forrar, fazer tipo um shortinho mais ou menos até aqui, ó, e usar para sair. Fica lindo. Fica aí para vocês a sugestão dessa videoaula maravilhosa. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar aquele like se você gostou e não esquece de ativar o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês, tá bom? Um beijo! Gente, antes de eu terminar o vídeo, olha, eu coloquei ela de lado para vocês verem como que fica perfeito o gancho dela aqui, olha. Eu dobrei ela em dois. Fica maravilhosa, né, gente? Olá, meus amigos e minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Na videoaula de hoje, a gente vai fazer uma calça comprida em crochê para fazer parte, para fazer conjunto, na realidade, né, com o último bustier que eu fiz com a última videoaula. Ele forma um conjunto, é o bustier e a calça. Vai ficar muito lindo o bustier, eu gostei bastante. E agora a gente vai aprender a confeccionar a calça. A calça, gente, a base da calça é a mesma desses shorts que eu fiz aqui, mas a gente vai fazer o passo a passo, tá? Depois, na descrição aqui do vídeo, eu vou deixar o link dos shorts, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma dúvida com relação à confecção, porque na calça eu vou tentar ser um pouco mais rápida. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do shorts, tá? Aí vocês entram lá, dão uma olhadinha e quem sabe já resolve a dúvida de vocês, né? Se tiver alguma dúvida mesmo e não conseguir resolver nem por lá e nem por esse vídeo, vocês deixam no comentário aí que eu respondo a todos os comentários. Antes de começar essa videoaula, pedindo a Deus que nos ajude e faça com que tudo dê certo. Vou mostrar para vocês a lista de material, mas antes eu quero pedir aquele like no vídeo. Quem ainda não é inscrito, gente, se inscreva no canal, é gratuito. Isso ajuda muito o canal a crescer, tá bom? E ative o sininho na opção todas, assim toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. Então, gente, para confeccionar essa calça, eu vou continuar usando o fio Charme, tá? É a cor branca. Eu comprei dois e sobrou um restinho aqui, ó, do bustier. Então, eu tenho praticamente quase 2,5 novelos para confeccionar essa peça. Nós vamos precisar da fita métrica. Nós vamos precisar. Eu vou trabalhar, gente, com duas agulhas na confecção dessa calça. Na parte de cima, que eu quero que fique um pouquinho mais fechadinha, eu vou usar de 2,5. E depois das pernas para baixo, eu vou usar três, que eu quero que ela fique mais soltinha, mais larguinha. Nós vamos precisar também de marcadores, tá? E da nossa tesoura. Então, gente, para começar essa videoaula, o que que vocês precisam, qual a medida que vocês precisam tirar da sua ou da cliente que você for fazer? Gente,
É essa medida aqui, ó, tá? Aonde tá essa calcinha aqui, ó, vocês vão passar a fita métrica ao redor aqui, ó, do seu quadril. Passa a fita métrica ao redor do quadril, tira a medida, tá? A minha aqui dá 104 centímetros de quadril. Como eu vou trabalhar com a linha Charme e o começo eu vou trabalhar com agulha de 2,5, gente. Então, eu vou fazer um cordão de correntinhas com 1 metro, vou tirar só 4 centímetros, porque a agulha de crochê de 2,5, ela tende a deixar a peça um pouquinho menor, tá? Então, vamos lá, vamos começar a confeccionar aqui, ó. Laçadinha inicial, eu coloco a agulha assim, ó. Faço isso aqui e faço o meu nozinho inicial, tá? E aqui, gente, eu vou fazer um cordão de correntinhas, como eu falei para vocês, com 100 centímetros, com 1 metro. Eu vou fazer a minha aqui e já já eu volto com vocês. Fiz aqui, gente, o meu cordão de correntinhas e assim, olha, eu passei o meu cordão de correntinhas em volta do meu quadril e deixei ele bem esticado mesmo, para chegar a atingir, juntar um lado com o outro, tá? Então, vocês podem fazer isso que dá certo. Coloca o cordão, se ele estiver juntando assim, sem muito esforço, gente. Vamos supor, você encostou um lado no outro aqui, passou ao redor do seu quadril. Encostou aqui certinho, desmancha um pedaço. Vai desmanchando até você conseguir encontrar um com o outro bem esticadinho, tá? É o jeito mais fácil para ele não ficar muito largo, tá? Então, aqui, ó, eu vou caminhar, tá vendo, ó? Segurando minhas correntinhas para que ela não dobre. Essa é a parte mais chata aqui do começo do crochê, né, gente? Quem faz sabe. Ó, aqui. Venho aqui na minha primeira correntinha que eu fiz. Vou introduzir a agulha. Aqui eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Pronto. Fechei o nosso elo, nós vamos trabalhar circularmente esse shorts, tá? Esse shorts não, desculpa, gente, isso aqui vai ser uma calça maravilhosa. Então, aqui, ó, eu subo 3 correntinhas e venho no primeiro, na primeira correntinha aqui, ó, e vou fazer um ponto alto. Na próxima, faço um ponto alto. Vou na próxima, faço um ponto alto. E para cada correntinha aqui que eu fiz, eu vou fazer um ponto alto. Eu vou fazer os meus pontos altos aqui e já já eu volto com você. Vou circular toda essa volta aqui, ó, e volto com vocês. Gente, cheguei aqui no final. Se certifiquem que os pontos altos aqui, gente, deu números pares, tá? Para depois a divisão das perninhas ficarem bem certinhas. Não conto a correntinha como ponto, tá? Eu não contei aqui no meu. Eu contei números pares a partir dessa daqui. Então, eu venho aqui, ó, pulo as correntinhas, venho no primeiro pontinho alto aqui, ó. Vou introduzir minha agulha e vou fechar aqui com baixíssimo, tá? Então, olha, a minha volta toda aqui de pontos altos. Agora, a gente vai fazer tipo um passador para passar o cordãozinho. Então, venho aqui, ó, vou fazer 2 pontos altos, uma correntinha. Pera aí, gente, aqui eu não vou contar as correntinhas como um primeiro ponto alto, tá? Desculpa aqui, ó. Então, aqui eu vou fazer um ponto alto, venho aqui no próximo, faço outro ponto alto, ok?
porque na hora de fechar, eu vou fechar em cima do ponto alto. Então, fiz dois pontos altos, faço uma correntinha, pulo uma de base, venho na próxima e faço um ponto alto no próximo ponto, um ponto alto. Faço uma correntinha de separamento, pulo uma de base, venho no próximo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E toda a minha volta, nós vamos fazer assim: dois pontinhos altos, separados por uma correntinha, e pulo um pontinho de base. Então, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Tá vendo? Vai ficando tipo um passadorzinho aqui pra gente passar o nosso cordãozinho. Faço uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, um ponto alto, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, pulo um ponto alto, no próximo, um ponto alto. Então, eu vou fazer toda a minha volta assim: dois pontinhos altos, separados por uma correntinha, pulo um pontinho de base, faço mais dois pontinhos altos. Uma correntinha, pulo um de base, venho e faço dois pontinhos altos. Eu vou fazer o meu aqui, já já eu volto com vocês. Tô terminando minha carreirinha aqui, gente, olha. Faço uma correntinha para terminar. Tenho as correntinhas aqui, ó. E o pontinho alto. Então, venho aqui, ó, no pontinho alto e fecho, tá? Olha. Toda a minha volta ficou assim. Agora aqui eu subo três correntinhas, venho no próximo ponto, faço um ponto alto, né? Venho aqui no próximo, faço um ponto alto. No intervalinho de uma correntinha, eu faço um ponto alto em cima de ponto alto, ponto alto no espacinho de uma correntinha. Ponto alto em cima de ponto alto em cima do espacinho de correntinhas. Então, o cos dessa calça, ele vai ficar maiorzinho, tá? Aqui a parte de cima, né? Aqui nós vamos passar um cordãozinho, e aqui a outra parte de baixo do cos, ainda não comecei a fazer os shorts, tá? Nós estamos só no cos ainda. Então, aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto no espacinho de uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto em cima do espacinho de uma correntinha. Eu vou percorrer toda a minha volta aqui e volto aqui na hora de fechar essa carreira e começar a próxima. Tô acabando a carreira aqui, ó, em cima da correntinha, faço um pontinho alto, pulo as correntinhas aqui, ó, venho no primeiro pontinho alto e encerro a minha carreira com um ponto baixíssimo. E ficou assim, ó, o nosso cos da nossa calça. Agora, aqui nós vamos começar a levantar essa parte aqui, ó, do shorts, tá? Essa parte vai ser igual, tá, gente? Olha, eu vou fazer três correntinhas, que equivale à altura de um ponto alto, uma correntinha, dou a laçadinha na agulha, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um de base, venho no próximo e faço um ponto alto. E eu vou fazer toda a minha volta assim, tá? Eu vou dar a volta toda aqui e depois eu volto com vocês. Opa, desculpa que eu bati aqui no pedestal aqui. Pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha de espaçamento,
pulo de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Eu vou circular minha volta toda e depois eu volto com vocês. Tô chegando aqui, ó, gente, no finalzinho. E aqui, ó, fiz uma correntinha e agora nós vamos prender nas correntinhas. Então, eu conto aqui, olha, uma, duas. Na terceira correntinha, de baixo para cima, introduzo minha agulha e fecho com baixíssimo, tá? Olha como que ficou lindo. Agora, nós vamos para próximas. Para as próximas carreiras serão todas iguais, começo e fim. Então, aqui eu subo três correntinhas, que é da altura de um ponto alto, uma correntinha de espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. E agora, gente, vai ser assim, essa mesma repetição, ponto alto em cima de ponto alto, separado por uma correntinha, até eu atingir aproximadamente, gente, esse daqui, olha, eu coloquei uma marcaçãozinha aqui porque ele ficou meio alto aqui para mim, tá? Então, eu vou contar a partir daqui, olha. Então, vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreiras, ó. Até chegar aqui, ó, que aqui a gente começa a fazer o cavalo, né? O fundinho aqui do nosso shorts, ou da nossa calça, pra gente começar a fazer as pernas. Então, eu vou fazer aqui mais ou menos umas 11 carreiras, porque aqui eu trabalhei com barbante. Aqui eu tô trabalhando com a linha Charme e eu tô trabalhando com uma agulha mais fina. Então, provavelmente vai dar mais carreiras, tá? Mas eu tô me baseando mais ou menos nesse daqui, e a hora que eu tiver feito essas carreiras correspondentes a esse tamanho aqui que eu fiz, daí eu volto para falar para vocês se deu certo esse tamanho ou se eu precisei fazer mais. Provavelmente, eu acredito que pelo comprimento pelo tamanho aqui do ponto, talvez a gente tenha que fazer uma ou duas a mais só, antes de começar a fazer o gancho da calça. E agora vai ser tudo assim, sempre uma correntinha de espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou fazer aqui, eu volto para fechar novamente essa carreira com vocês, e aí eu vou terminar, eu vou fazer até chegar na altura que eu acho que tá bom, e eu venho falar para vocês. Gente, eu vou encerrar com vocês mais uma carreira, tá? Que será sempre assim, o encerramento e o começo da próxima. Então, ó, fiz os meus quadradinhos, já me certifiquei de que meus quadradinhos estão em números pares. Fiz uma correntinha. Para encerrar a carreirinha, eu venho aqui, olha, uma, duas. Na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, vou introduzir minha agulha, vou puxar e vou fechar com baixíssimo. Três correntinhas para dar altura de um ponto alto e uma correntinha de espaçamento. Vem em cima do pontinho alto, ponto alto em cima de ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. E eu vou fazer assim, gente. Pelas carreiras que forem necessárias para o meu tamanho, que é o tamanho G. Eu vou fazer aqui, aí depois, mais ou menos, eu falo para vocês quantas carreiras vocês podem fazer para o tamanho M, quantas carreiras para o tamanho P e quantas carreiras para o tamanho GG, tá bom? Porque eu fazendo para mim aqui no tamanho G, eu já sei mais ou menos quantas carreiras que pode fazer para cada tamanho, tá?
Então, vamos supor que nós estamos aqui, ó. E eu vou descer todas as carreiras até a gente chegar aqui, ó, no, na altura do. Na realidade, a gente vai começar mais para cima aqui, né? Para começar a fazer os aumentos aqui, tá? Então, eu vou fazer as quantidades aqui para mim. E daí eu volto para falar para vocês com quantas carreirinhas eu fiz, tá bom, gente? Bom, gente, continuando com nossa aulinha aqui, eu já fiz a quantidade de carreiras que eu achei que para mim tá bom. A gente começa agora a confeccionar o gancho. Então vamos lá, vamos contar juntas aqui, ó. Então eu fiz uma do cos, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu fiz 14 carreiras no total. Agora, o que que eu fiz, gente? Eu contei toda a volta, os quadradinhos que eu tinha, que eu tenho, né? Fui dividir por 2, marquei a metade aqui, ó. Então, a minha costura da calça vai ficar na lateral. Então, eu marquei da lateral da onde eu começo e termino a carreira, a metade do lado de cá. Dessa metade da frente eu achei a metade, e dessa metade de trás eu achei a metade. Coloquei o marcador, e agora nós vamos começar a trabalhar o gancho da nossa calça. Gente, esse tamanho aqui que eu fiz para mim é um tamanho G, tá? Eu não fiz ela muito alta, não. Eu fiz na altura do meu umbigo. Então, aqui cada um vai determinar a quantidade de carreira que fica bom para você. Eu vou dar uma sugestão aqui de tamanho. Pro G eu fiz esse tanto. Pro M vocês façam uma menos. Pro P duas a menos. E pro GG mais uma aqui a mais. Ou até duas a mais, tá? Então, isso vai muito de pessoa para pessoa, né, gente? É difícil a gente falar, ai, faz tanto que. Mas eu acho que para esses tamanhos aí que eu passei para vocês, acho que vai ficar ideal. Então, vamos aqui, ó. Terminei minha carreira. 3 correntinhas que equivale a uma altura de um ponto alto e uma de espaçamento. Ponto alto em cima de ponto alto, uma correntinha. Ponto alto em cima de ponto alto, tá? Vou fazer até chegar aqui, ó. Na hora que chegar aqui, eu volto com vocês. Gente, ó, tô chegando aqui na marcação, tá vendo? Então, olha, no quadradinho antes da marcação, eu vou fazer um pontinho alto. Faço uma correntinha, venho dentro aqui do espacinho. Olha, gente, agora a gente vai trabalhar dentro do espacinho. Faço um ponto alto, uma correntinha, volto aqui no mesmo lugar, faço um ponto alto, faço uma correntinha e venho pro pontinho alto após, ó, tá? Então, aqui, gente, eu trabalhei um ponto alto no ponto alto antes do quadradinho. Fiz o vizinho no centro do quadradinho e fiz um ponto alto em cima do ponto alto. Todos eles separados por uma correntinha, tá bom? Então, agora aqui, ó, uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto, fazendo o meu ponto vazado. Eu vou caminhar aqui até chegar na outra marcação aqui da parte de trás, que eu acho que não é essa, é essa aqui, ó. Aqui é a lateral, né? Aqui é a parte de trás, aí eu volto com vocês. Novamente, ó, cheguei na parte de trás, no gancho da parte de trás. O meu marcadorzinho tá aqui no meio, tá, gente? Quando vocês marcarem, coloca o marcadorzinho no meio. Então, já fiz o primeiro ponto alto aqui do quadradinho que eu vou trabalhar para fazer o aumento. Faço uma correntinha, venho aqui no centro do quadradinho, ó. Faço um ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar, faço um ponto alto,
uma correntinha de espaçamento, e agora eu vou trabalhar no pontinho alto seguinte do quadradinho, né? Então, olha como que ficou. Trabalhei um ponto alto em cima do ponto alto do quadradinho, dois pontos altos dentro do quadradinho e um ponto alto no ponto alto seguinte ao quadradinho, todos separados por uma correntinha. E agora, ponto alto em cima de ponto alto, todos separados por uma correntinha, até finalizar a minha carreira. Aí, gente, na próxima carreira eu vou mudar de agulha, tá? Já vou passar para a agulha de número 3. Eu vou terminar minha carreirinha aqui, aí eu volto com vocês. E aqui, gente, ó, tô finalizando minha carreira com uma correntinha. Primeira, segunda, terceira correntinha contada de baixo para cima. Introduzo minha agulha e fecho com baixíssimo. Aqui, gente, eu já vou trocar, ó. Eu tô com a agulha de 2,5. Eu vou passar a usar agora, ó, a de 3 milímetros, tá? Isso que é para dar uma aberturinha um pouquinho maior aqui na minha calça, para não ficar com a perna muito agarradinha, né? Então, faço três correntinhas: uma que é o espaçamento, ponto alto em cima de ponto alto. Esse comecinho aqui, quando a gente troca de agulha, uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto. E eu vou seguir fazendo assim até chegar lá no meu primeiro aumento para fazer o gancho da calça. Já volto com vocês. Bom, gente, tô chegando aqui, ó, no gancho, tá? Então, aqui, olha, eu fiz uma correntinha. Eu venho aqui no primeiro pontinho alto, tá? Faço um ponto alto. Nossa, olha a linha aqui, como é que tá? Faço uma correntinha, laçadinha na agulha. Venho no pontinho alto do Vzinho, ó. Faço um ponto alto. Uma correntinha. Agora, dentro do V, eu vou formar outro V. Faço um ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro ponto alto. Uma correntinha, ponto alto em cima do pontinho alto do V da carreira de baixo, né? Uma correntinha e ponto alto em cima do próximo ponto alto. Então, ficou assim, gente. Um pontinho alto aqui, né? Que começa o primeiro pontinho alto. Um pontinho alto em cima do V. Um Vzinho dentro do V da carreira de baixo. Um pontinho alto em cima do outro Vzinho, né? Do ponto alto do Vzinho. E um ponto alto em cima do quadradinho. Tudo isso separados por uma correntinha. Isso aqui é o aumento que a gente vai fazendo. Uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto. Até chegar lá no outro gancho. Aí eu volto com vocês. Tá vendo aqui? Ele já vai formando um bico, ó. É esse bico aqui que é o nosso gancho. Cheguei no gancho de trás, gente, olha. Aqui tá o nosso aumento da carreira anterior. Aqui tá o ponto alto do quadradinho, ó. Vou fazer um ponto alto, todos separados por uma correntinha, tá, gente? Faço uma correntinha. Agora eu venho aqui, ó, em cima do ponto alto do V. Faço um ponto alto, uma correntinha. Venho dentro do Vzinho, faço um ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro ponto alto. Então, ó, é V sobre V, ponto alto sobre ponto alto. Não tem erro, gente, olha. Agora aqui, venho aqui, ó, que é o ponto alto do V, faço um ponto alto,
e sigo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Gente, se vocês têm alguma dificuldade de passar reto aonde está fazendo o gancho, coloca aqui no vizinho um marcadorzinho, ó. Assim vocês nunca esquecem. Aí faz o próximo V, põe, entendeu? Assim não perde de passar reto e depois ter que desmanchar para voltar. Tá? Olha como que ficou então. Bem pertinho aí para vocês verem, ó. Faz um print se tiver dificuldade e vai olhando depois no print, que eu acho que é mais fácil. Gente, término de carreira e começo de carreira é sempre igual. Uma correntinha, conto um, dois, três, fecho com baixíssimo, subo três correntinhas, que é o meu ponto alto, uma de separação, ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou fazer mais essa carreira com vocês e depois eu falo quantas carreiras que eu vou fazer, e porque é tudo repetição. Mas eu vou fazer mais essa carreira com vocês, tá bom? Gente, tô chegando aqui, ó, no gancho. Ponto alto em cima de ponto alto, ó. Aqui não tem erro, ó. Aonde for ponto alto, vocês colocam ponto alto, ó. Aqui é o pontinho do quadradinho, né? Uma correntinha. Agora aqui é o V, ó, tá vendo? Um ponto alto em cima do V, do primeiro ponto alto do V. Uma correntinha, dentro do Vzinho eu vou formar outro V, ó. Um ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar, um ponto alto. Tiro o marcador daqui, ponho aqui no V já, ó, tá vendo? Pra mim na próxima não perder, uma correntinha. Ponto alto em cima de ponto alto, que é o ponto alto do V aqui, e aqui é o ponto alto do quadradinho. Então, olha o aumento já que nós estamos fazendo aqui. Olha que bacana que vai ficando. E aqui, ó, como vocês podem perceber que eu aumentei a agulha, ó, ele já fica mais soltinho o ponto. Que a perna, né? Aqui já tá começando a descer a perna praticamente. Ponto alto em cima de ponto alto. E eu vou fazer assim até chegar lá no outro gancho. Chegando no outro gancho, eu volto com vocês. Dou uma explicaçãozinha assim de como a gente vai fazer as próximas carreiras, que é igual, e quantas carreiras que eu vou fazer assim antes de fechar. Tô chegando perto aqui, ó, já dou outro gancho. Não pode esquecer das correntinhas, tá, gente? Ó, ponto alto em cima de ponto alto. Ó, aqui é o primeiro ponto do quadradinho, ponto alto em cima de ponto alto, uma correntinha. Ponto alto em cima do ponto alto do V, uma correntinha, ponto Vzinho dentro de Vzinho, ó, ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar, outro ponto alto, uma correntinha, ponto alto em cima do ponto alto do V, uma correntinha, ponto alto em cima do ponto alto do quadradinho e agora ponto alto em cima de ponto alto. Gente, eu vou fazer até aqui, tá? Depois eu fecho a carreira como normal, né? Pego na terceira correntinha, fecho com baixíssimo, subo três correntinhas, que equivale à altura de um ponto alto, mais uma correntinha de espaçamento e continuo minha carreira. Chego aqui, olha. Vou fazer na próxima carreira ponto alto em cima de ponto alto, uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto, uma correntinha, ponto alto em cima do V, do primeiro ponto alto do V, uma correntinha, venho dentro do V, faço outro V com um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, uma correntinha, venho no ponto alto do V, faço um ponto alto, uma correntinha, ponto alto e ponto alto em cima de ponto alto normalmente. E aqui, gente.
a contar dessa daqui primeira, eu vou fazer 7 carreiras, tá? Vou provar para ver se ficou bom, se não tá repuxando nem nada. Eu faço, se tiver repuxando, eu faço mais uma carreira. Como que eu faço para provar, gente? Eu pego aqui, ó, gancho com gancho, coloco o marcadorzinho bem no vizinho, ó, faço isso daqui, faço isso daqui dentro do V, ó, aqui, fecho, ó, forma minha perna e provo, tá? Se eu falar, ai, ah, tá bom as sete carreiras, beleza. Se não tiver, faz mais uma. Se você achou que ficou meio largo, desmancha uma, tá bom? Esse daqui, gente, ó, eu fiz com 7. Ficou bom, por isso que eu tô falando pra vocês. Mas essa linha aqui, ela é o barbante. Então, eu fiz, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, 6 e 7 antes de emendar. Então, por isso que eu tô falando, às vezes com 7 nessa linha aqui, ele vai ficar mais apertado. Talvez não, porque eu aumentei a espessura da agulha, talvez fique bom. Então, gente, é provando mesmo, tá? Então, ó. Eu faço isso aqui para provar. Eu coloco um marcadorzinho aqui juntando os dois e provo, tá? Ficou bom aqui, não repuxou isso aqui pro tamanho G com 7. Beleza. Daí a gente vai vir fechando. Pro tamanho M, gente, vocês podem fazer 6 carreiras. Pro tamanho P, 5, tá? Faz aqui uma, duas, três, quatro, cinco. E prova pro tamanho P. Pro tamanho M, 6. Pro tamanho G, que é a minha, vou fazer 7. Pro tamanho GG, de 8 a 9 carreiras, tá? Desse gancho aqui. E prova, gente. Prova. E daí vocês continuam. Ou se ficou muito largo, vocês podem desmanchar uma carreirinha, tá bom? Então, eu vou continuar a minha aqui, vou fazer minhas 7 carreiras, vou provar e daí eu volto com vocês para falar quantas carreiras eu fiz na real. Tá bom, gente? Gente, já fiz minhas 7 carreiras, tá? Vamos contar aqui juntas, ó. Ó, a partir do primeiro aumento, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 carreirinhas. Eu coloquei o marcadorzinho aqui, provei, tá excelente. Gente, olha como ele abre bem aqui, ó, com a mudança da agulha. Tá? Olha, fica bem. Eu provei, ficou lindo, gente. Nossa, tô apaixonada por essa. Nem ainda nem se transformou numa calça. E agora, gente, nós vamos fazer a união da parte da frente com a parte de trás. Então, aqui, ó. Eu acabei a minha carreira, tá? Venho aqui, eu tinha feito mais, eu ia fazer mais uma, mas depois eu provei, ficou boa, falei, não, tá bom, certo. Então, eu venho aqui, ó, vou cortar minha linha aqui. E encerro aqui com esse nozinho. Agora, gente, presta bastante atenção aqui. Tá? Você vai ficar com a sua peça com esse bico virado para lá, ao contrário de você, tá? Então nós vamos pegar aqui talvezinho, ó. Nós vamos introduzir a agulha aqui, ó, na perninha do V. Vou pôr a minha linha aqui, ó. E aqui, gente, eu vou dar um nozinho bem forte, ó. Puxo bem e dou mais um nozinho, tá? Vou fazer bem devagarzinho.
Vou introduzir a agulha aqui, vou subir três correntinhas, ó. Uma, duas, três. E mais uma, que é o espaçamento, tá? Laçadinha na agulha. Eu vou vir aqui, ó, no outro pontinho alto do V, não é dentro do V, tá, gente? É em cima do ponto alto do V, ó. Vou introduzir minha agulha aqui e vou fazer um ponto alto. Gente, se vocês provaram e já tá boa a largura da perna, faz uma só. Eu, como eu quero a perninha mais solta, tipo uma pantalona, eu vou fazer mais uma, olha. Então, vou fazer assim. Subo três correntinhas, que é a altura de um ponto alto, e uma de espaçamento. Viro o meu trabalhinho. Laçadinha na agulha, vou pular aquela correntinha que a gente fez de espaçamento, venho na terceira de baixo para cima e faço um ponto alto. Tá? Volto aqui, ó. E agora, gente. Deixa eu acertar a linha aqui, que ela fica meia torta. Passar a linha lá pra frente. E agora aqui, ó, tá? Eu tô com ele desse jeito aqui. Eu vou pegar o outro lado, ó. Vou pegar o outro lado, o vizinho do outro lado. E vou colocar dentro do Vzinho, ó, do ponto alto do V, vou puxar aqui, vou fazer um baixíssimo. Eu vou fazer uma correntinha, eu venho aqui, ó, na terceira correntinha de baixo para cima, introduzo minha agulha e vou no outro pezinho lá do, no outro pontinho alto do V. Introduzo minha agulha e puxo todo mundo junto, ó, fazendo um baixíssimo. Já uni a parte da frente com a parte de trás. E agora aqui, ó, a gente vai começar a tecer a perna da calça. Então, aqui, ó, eu subo três correntinhas que equivale a um ponto alto, uma correntinha de espaçamento, venho aqui, ó, bem no meinho, ó, tá vendo? Faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui, ó, em cima do Vzinho novamente, faço um ponto alto. Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, tô segurando já outra linha aqui embaixo, do próximo ponto alto, e agora ponto alto em cima de ponto alto, ó. Então, aqui nós já começamos a nossa carreira. Agora aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou fazer a volta toda aqui, aí já já eu volto com vocês pra gente encerrar essa carreira e eu vou ensinar vocês a começar a próxima. Gente, tô acabando aqui a primeira perna, ó. Eu venho aqui, tá vendo? No Vzinho, faço um ponto alto, uma correntinha, e venho aqui, ó, na primeira, aqui, ó, primeira, segunda, na terceira correntinha, de baixo para cima, introduzo minha agulha e fecho a minha perna. Olha, gente, aqui nós já formamos uma perna. Para uns shortinhos curto, para por aqui, faz um acabamentinho, tá? Para a calça comprida, a gente vai trabalhar até o comprimento desejado de cada uma. Então, aqui, ó, três correntinhas, uma para o espaçamento, venho aqui, faço um ponto alto. Agora, é tudo assim, gente, até o final, finalizar o comprimento da perna, vai ser tudo assim, ó, ponto alto. Em cima de ponto alto, todos separados por uma correntinha, tá? Começo e término de carreira é sempre igual. Termino aqui na terceira correntinha com baixíssimo, levanto três correntinhas
que é a altura de um ponto alto, e uma correntinha de espaçamento, e vou terminando. Agora, gente, eu vou fazer um pedacinho desse do lado de cá para vocês verem como que a gente começa, tá? Então, aqui, ó, é o outro lado, tá? Então, aqui nós temos no meio aqui, ó, dois espacinhos. Então, eu venho aqui, ó. Eu vou pegar um pedacinho desse fio aqui sem terminar mesmo, sem cortar. Então, introduzir aqui. Aqui eu dou nozinho, gente, só que eu não vou dar porque eu tô trabalhando com o fio ainda e não quero cortar. Só para mostrar mesmo para vocês. Então, vem aqui, ó, três correntinhas, que é um ponto alto, uma correntinha, venho aqui no meio, ó, bem aqui no meio, faço um ponto alto. Uma correntinha, novamente, venho aqui, ó, bem aonde a gente juntou, ó, os pontos, tá? Faço outro ponto alto. Então, ó, fiquei com dois do lado de cá e dois do lado de cá. Ó, dois aqui, dois que nós fizemos o aumento e dois aqui. Agora, aqui, gente, é tudo igual, ó. Uma correntinha, venho aqui, ó, não pode esquecer que tem esse pontinho aqui, ó. Um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. E o lado de cá a gente vai fazer igualzinho, tá? Dá toda a volta, fazendo um ponto alto, uma correntinha. Quando chegar aqui, ó, prende na terceira correntinha de baixo para cima e vai seguindo fazendo, tá bom? Gente, agora eu vou fazer a minha peça toda aqui. Vou fazer as duas pernas, que agora aqui é só repetição, gente. Não tem necessidade de eu ficar fazendo. Ficar assim, alongando o vídeo, né, para mostrar, porque aqui é tudo igual. Então, eu vou fazer as duas pernas da calça no meu comprimento. Depois eu volto para falar para vocês em quanto ficou minha calça, altura em centímetros, quantas carreirinhas eu fiz, tudo certinho. Porque o comprimento da calça depende de cada altura, né, gente? Agora, gente, deixa eu falar um pouquinho antes de encerrar o vídeo desse meinho aqui. Esse meinho aqui, pro tamanho P, vocês podem fazer só uma alcinha, tá? Pro tamanho M, vocês façam duas, tá? Pro tamanho M e pro tamanho G, pode ser de duas a três. E pro tamanho GG, pode ser até 5 aumentos aqui, tá bom? Até 5 ou 6, né? Dependendo, depende muito de como ficou a largura da perna aqui. Porque aqui vocês podem aumentar a largura da perna. Quiser bem larga, calça, tipo, bem pantalona mesmo, pode fazer aí. No tamanho GG, umas 6, uns 6 elos desse daqui, tá bom? A minha já tá boa, como eu falei para vocês. A minha perna é fina, apesar de eu ser gordinha. A perna não é, a perna é fininha. Então, por isso que a minha com dois elos eu achei que ficou bem bacana, tá bom? Então, aqui, gente, não tem mais erro, não tem mais nada. Aqui é só seguir agora, ponto alto em cima de ponto alto e todos separados por uma correntinha. Vou aproveitar antes de encerrar o vídeo também pedir para quem não é inscrito no meu canal se inscrever. Gente, não paga nada. Isso ajuda muito a gente. Eu vejo que a maior parte das visualizações do meu canal são de não inscritos. Muito pouco dos inscritos. Então, dá essa força aí pra gente. Sabe? Não custa nada. É só ir lá onde está escrito. Inscrever-se, clica ali, se inscreve, ativa o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. E não esquece, gente, deixa aquele like aí para mim se gostou do vídeo. Eu faço tudo com bastante carinho.
Cada pontinho desse tem muito amor envolvido, sabe? Tudo que eu faço, eu já faço pensando em vocês. Quando já sai o que nem o bustier da aula anterior ficou um pouquinho grande, eu já passo para vocês já fazer menor, entendeu? Então, eu já dou tudo mastigadinho, com muito carinho para vocês. E a única coisa que eu peço aí, gente, é que vocês se inscrevam aí para ajudar o canal, tá bom? Então, até eu terminar as duas pernas da calça, aí depois eu volto com vocês. Ó, tá vendo? Tudo normal. Ponto alto em cima de ponto alto, separados por uma correntinha. Gente, voltando aqui para mostrar para vocês, olha a perfeição desse gancho. Como fica lindo, olha, tá quase pronta, ainda falta uma boa parte da perna. Mas eu vou mostrar tudo certinho para vocês. Eu voltei aqui só para mostrar a perfeição desse gancho. Linda, né, gente? Gente, olha que coisa mais linda que ficou essa calça. Olha isso. O total de carreiras aqui, gente, desde o cos até embaixo, para mim deu 65 carreiras, tá? A de baixo, olha, eu já terminei, já fiz uma carreirinha de meio ponto alto e nós vamos fazer nessa daqui também. Olha ela aberta, gente, que linda que ficou. E agora a gente vai terminar essa barrinha aqui. Gente, tô terminando aqui a última carreira da barra da calça, ó, de pontinhos vazados, né? De pontinho rede, sei lá, cada um fala de um jeito. Eu falo ponto quadradinho. Então, aqui, ó, vou fazer o último ponto, faço uma correntinha, venho aqui, ó, primeira, segunda, terceira correntinha. Introduz a agulha, puxa e fecha com baixíssimo. Agora, aqui, nós vamos fazer uma carreirinha para barra de meio ponto alto. Então, eu subo duas correntinhas, aqui já é o meu primeiro meio ponto alto. Venho aqui no meio, puxo tudo, ó. Laçadinha na agulha, venho no ponto alto e puxo as três laçadinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui no espacinho de uma correntinha e puxo todo mundo junto. Tem um fiozinho aqui, ó. Então, aqui, ó, eu vou preencher toda essa carreira minha com meio ponto alto. Um meio ponto alto no espacinho de uma correntinha e um meio ponto alto em cima do ponto alto. Um meio ponto alto no espaço da correntinha. E um meio ponto alto em cima do ponto alto. E eu vou fazer só essa carreirinha aqui para arrematar a barra. Tá vendo? Então, eu vou fazer toda a minha volta assim, aí depois eu volto com vocês. Terminando aqui minha carreira, fiz o meio ponto alto aqui no último espacinho. Venho aqui, ó, na correntinha aqui e encerro a minha carreira com um baixíssimo. Aqui eu já posso cortar minha linha. E arrematar. Gente, essa calça ficou maravilhosa, vale a pena fazer. E se você colocar um forro até mais ou menos assim, vamos supor, olha, daqui
até mais ou menos uma parte assim para baixo da coxa, com um tecido bonito, brilhante, vai ficar maravilhoso também. Pode usar em qualquer lugar. Gente, aqui para amarrar, ó, eu comprei esse cordãozinho e eu coloquei ele, tá? Não sei se eu vou deixar ele ainda, mas eu achei ele muito bonitinho, tem um brilhinho nele. Olha, eu coloquei dois terminalzinhos aqui na ponta, só que eu ainda não colei. Minha cola não tá aqui. E aqui, ó, eu passei pelo passador e a gente dá um nozinho. Tá? Agora eu vou fazer um vídeo mostrando a peça prontinha para vocês. Eu espero que vocês gostem dessa videoaula. Agradeço a Deus primeiramente, né? E por ter me ajudado a concluir essa aula. E peço a vocês, meus amigos e minhas amigas aqui do canal, se inscrevam aí no meu canal. Não paga nada, como eu já falei. Isso ajuda muito a gente. Deixa um joinha aí, deixa um like para mim se vocês gostaram da aula. E não esquece de ativar o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês, tá bom? Um beijo no coração de todos e até a próxima videoaula. Meninas e meninos aqui do meu canal, concluída a calça, a videoaula da calça. Gente, ficou simplesmente maravilhosa. Olha essa perna. Que show! O gancho ficou perfeito. Olha o conjunto com o bustier, gente. Que lindo que ficou. Olha isso. Garanto que você vai arrasar na praia, na piscina. E como eu falei também, gente, aqui tem a opção de mandar forrar, fazer tipo um shortinho mais ou menos até aqui, ó, e usar para sair. Fica lindo. Fica aí para vocês a sugestão dessa videoaula maravilhosa. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar aquele like se você gostou. E não esquece de ativar o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês, tá bom? Um beijo! Gente, antes de eu terminar o vídeo, olha, eu coloquei ela de lado para vocês verem como que fica perfeito o gancho dela aqui, olha. Eu dobrei ela em dois. Fica maravilhosa, né, gente?